Desafio de quantos por cento agora, chat? 2%? Vai ser o desafio dos 2% agora? Na última era 0,9%, agora é o desafio dos 2%? Vambora, desafio dos 2% aqui. Esse próximo inscrito vai ter que ganhar uma skin com 2% de chance. E o grande... é o Santana 33. Puxa A e não para. Então vamos lá. PicPay, cupom sorte, 40% de bônus, $50. E vamos depositar aqui na conta do inscrito o desafio do chat, a gente conseguir profitar com 2% de chance. Seu pagamento foi feito com sucesso. E, mano, faca de quantos doll? Mano, eu acho 120, ok. 160. Pô, eu acho que é melhor a gente tentar em algo mais tranquilo, tá ligado? Eu acho que ele já ficaria deveras feliz com uma Gut Tiger Tooth. Com 2%, isso daqui a gente vai ter 3,95. A gente vai ter aproximadamente 10, menos de 20 tiros, mano. Bora, fé. Nossa, beitou logo de primeira, irmão. Beitou de segunda também. Não beitou de terceira, foi longe. Ah! Senhora! É 98% de chance de perder, 2% de chance de ganhar, mano. Longe. Ai, beitou muito! Vamos! Tá. Nossa, mano, 0,024 pegava. Chama, velho. Pegou aqui a gutzinha de $130. A gente depositou $50 na conta dele. Vamos, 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 irmão. $26. Será que vira uma rap? Eu já até sei qual rap eu quero pegar pra ele. Essa daqui, ó. Essa daqui... Não, essa daqui já tá legal. A gente vai ter 23%, só que a gente vai queimar 3 vezes com meio. Um... Porra. Mas aí eu me fudi, papai. Porra. Trollou, mané. Eu fui clicar rápido. Infelizmente, não conseguimos encontrar o item certo para comprar. Tente novamente mais tarde. Não, vou tentar agora mesmo. Porra, eu vou depositar mais $25 aqui, ó. Só de meme. Eu vou em busca daquela faca lá. Já tô muito feliz, Saulinho. Eu sei que você tá, eu sei que você tá. Eu vou em busca da luva pra tu. Isso que dá ficar saindo clicando rápido. Aí o bagulho buga e tu toma no... Ô, Saulão, vou chorar de felicidade. Chore, que chore. Chorar que é bom. Rap. Um. Deixa eu ver um bagulho aqui. Um, dois, três. Longe, longe e longe. Eu vou skipar mais um head, tá? Tem mais um head. Certeza que era head, boa. Aí, chegou aqui a gut dele. Proposta não é mais válida. Aí, ele já deve ter aceitado. Não é bobo, né? Tá lá, a faquinha dele vale $140. Gut, hook, dente de tigre. Irmão, agora a luva é tua, tá? Já pode comemorar! Peitou. Não. Longe. Mas tá bom pra caralho, irmão. $50 virou essa gut pra tu. Tu nunca... Ah, eu acho que tu nunca teve faca, né? Você tem 1.270 horas de CS. Tu já teve faca alguma vez? Não sei. Mas agora tu tem uma gut. Lindíssima, diga-se de passagem. Parabéns, meu lindo. Nunca tive, Saulão, aí, ó. Parabéns, agora tu tem, ó. Fala dele. Olha só o inscrito aqui, ó. Acabou de ganhar um agente de $20 com 30 centavos, é isso? É, fala dele. É uma skin sensacional, velho. Sensacional. Parabéns, meu lindo. 2% de chance, ela veio. Chama no profit. Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível. Insano. Bora, gamerzinho. Depositar $50 aqui pra tu. Cupom sorte, 40% de bônus. E a gente vai em busca com 2%, tá? É a sua chance, gamer. É a sua chance. Seu pagamento foi feito com sucesso. Bora. Gamer, tu merece uma navaja, tá? No máximo uma navaja. Ela vai vir em Blue Gem? Vai. Mas é o que tu merece. 3,52, mano.
3.52. Será que vem pro Gamerzito, mano? Será que vem pro Gamerzito, mano? Gamer só tem mais 5 tentativas. 4. 3. 2. F, Gamer. Tu não tá com a sorte hoje, Gamer. Veio! Caralho, na última... mané! Na última tentativa! Caralho, Gamer! Aí tu amassou, tá? Pode, vai vir Blue Jam! Vai vir Blue Jam, mané! Tá lá! Virou 94! Chama cupom SORTE pra cima! Cupom SORTE, 40% de bônus! Esqueça! Já chegou! Faz o L aí! Aí pediu a Glock e a... e o L. Recusar. Chegou a faca! Chegou a faca! O nome dela é Blues Clues. Será que veio Blue Team? Blues Clues. Chama, Gamer! Caralho! Blues Clues, irmão! Chama! Aí, ó! Pega! Caralho! Bonita, tá? Bonita, bonita. Linda, eu diria. Chama, na última tentativa veio a faca. Cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Glória a Deus.